Prédio Varanda. Atenção. Partida para o quarto par. Fizeram um sanduíche lá do Fred Varanda. Desfrita XL, saem brigando. Laver vem por fora, Piopo pelo meio. Último, Fred Varanda perto. Vamos para a segunda parte da reta oposta. Laver aqui pelo lado de fora, vai carregando e vai dominando. Vai para a ponta, tira meio corpo inteiro. Desfrita avança lá por dentro. Em terceiro, XL. Fred Varanda agora ganha espaço. Quarto, terceiro, junta-se no vácuo. Depois aparece o Piopo junto com ele. Último, XL. Laver inicia a primeira parte da curva com o corpo inteiro. Piopo avança por fora, tomando o segundo lugar. Enquanto isso, Fred Varanda por fora, desfrita por dentro. Brigo em último, XL. Segunda parte da grande curva, Laver por dentro, Piopo pelo lado de fora, depois aparece em Desfrite, Fred Varanda, longe em último, XL, contorna uma curva de chegada e já entram pela reta final. Laver por dentro, Piopo pelo lado de fora, Fred Varanda, depois Desfrite, entrar a 500 do vencedor, Laver na ponta, mantém um corpo e meio, dois, Piopo avança pelo lado de fora, Fred Varanda um pouquinho mais longe em terceiro, Desfrite por dentro, bem brigado pelo segundo, cruzar os 250 metros, Laver na ponta, Piopo em segundo, Laver, Piopo e Desfrite, depois Fred Varanda em leque, Laver e Piopo. Piopo da outra empreitada pelo lado de fora. Laver no chicote, Piopo vem encorpado, em parelho, domina, veio para a ponta, Piopo, Piopo, Álamo vai para a ponta, Piopo na ponta, um corpo e meio, avança Desfrite, vai brigar e vai tomar o segundo lugar, vão para o 50, Piopo na ponta, Desfrite na dupla, cruzam a faixa final. Em terceiro, Laver, depois